Fique por dentro do jogo, torcedor. Neste domingo, às 18h30, no estádio Bruno José Daniel, Atlético e Santo André se enfrentam pela 23ª rodada do Campeonato Brasileiro. A arbitragem será carioca. Apita o aspirante FIFA Péricles Bassols Cortez, auxiliado pelo bandeira FIFA Wilton Moutinho Rodrigues e Ricardo Almeida. O Galo está na 7ª colocação com 34 pontos, já o Ramalhão vem em 16º com 24. Confira os números desse confronto e reveja os lances da última partida. Na história, Atlético e Santo André já disputaram 5 partidas. São 2 vitórias do Galo, 2 empates e 1 derrota. 5 gols a favor e 5 contra. A última partida foi disputada no dia 30 de maio deste ano, no Mineirão, em jogo válido pela 4ª rodada do Campeonato Brasileiro. No primeiro lance, Carlos Alberto recebeu a bola na direita e chutou à esquerda do gol. No segundo tempo, Tardelli recebeu dentro da área, saiu da marcação e rolou para o Elton Felipe, que bateu prensado e a bola subiu. Cruzamento da esquerda e Alessandro cabeceou por cima. E ficou assim, Atlético 0, Santo André 0.